Meu Deus do céu. Quanta água. Meu Deus do céu, velho. Jesus Cristo, tem misericórdia de nós, Jesus. O que foi isso, cara? Caraca, velho. Liga o ar aí pra você, acho que é melhor, cara. Pô, você deu luz de bateria já. Nossa. Vambora, cadê o vambora, agora eu vou. Meu Deus, cara, histórico. Eu falei que era histórico, vocês não acreditou em mim? Meu Deus do céu, velho. Mas tem hora que você assusta já, né? Oh, Não, nossa, hoje foi da hora, velho. Muita Não dá água. pra ver faixa, não dá pra ver nada, né? Olha, muita água, velho. Se nós entrar aqui, Deus o livre, entra ainda com o barro. Olha, não entra de jeito, olha. Nossa, Olha o carro tá- com esse alerta. a entrada ali tá feia, cara. Jesus Cristo, cara. Olha, cara, e o perigo de descer um barranco do cara. Aqui é terceiro, vambora, vamos embora mesmo. Olha aqui o barrancão, meu Deus do céu, vai descer, ó. Vai descer, cara, olha. O que é isso, cara? É muita água, né, cara? Jesus, é histórico, cara. Eu falei que era histórico o negócio, você não acreditou, é? Olha, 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 olha. Olha, olha, é um rio, cara. Nossa, Histórico. Meu Deus do céu, velho, olha. É histórico, histórico. de moto não dá pra encarar uma chuva dessa, Não dá, tem que parar e esperar. Eu falo pra você, cara. Vai, Carro parou. cuidado aí. Dá uma segurada aqui, né? Vamos parar aqui também? Pode parar. Aqui é seguro, gente. É. Aqui é um lugar bom de parar mesmo, Meu cara. Deus. Vamos dar uma parada aqui, cara. Deus o livre.